Meu nome é Carmina Rai. O dia em que eu nasci foi o dia em que o mundo acabou. Quem sobreviveu teve que buscar uma vida nova no subsolo. Em cima, não havia nada além de cinzas e frio e morte. As pessoas achavam que ia durar para sempre, mas sem nós lá em cima, a vida voltou. Eu tinha 6 anos quando eu vi o sol pela primeira vez. O papai e a mamãe ficaram desolados com o que viram. O mundo que eles conheciam se foi para sempre. Mas para mim, eu nunca vi algo tão perfeito. Não fomos os únicos a sobreviver. E lentamente, nossa comunidade cresceu. Nem sempre foi fácil, mas por um tempo, havia paz e prosperidade. Um novo lar, uma nova vida, nova normalidade. Mas, como sempre acontece nesse mundo, o que é bom não dura. Os salteadores vieram do leste, liderados por uma dupla de irmãs. As gêmeas. Diziam que ouviram falar do nosso pequeno paraíso. Disseram que queriam para eles. Nem tivemos chance. Eles pegaram tudo que era nosso. Nossa comida, nossas casas, nossa gente. A gente precisava de um milagre. Foi aí que ouvimos o nome Thomas Rush. Ele e o capitão dele passaram pela costa oeste ajudando pessoas como nós a reconstruir. E eles estavam em um trem que passaria por Hope County. A mamãe me mandou procurar por eles para convencê-los a nos ajudar a voltar para casa. Ele era nossa única chance. Nossa salvação. Mas deu tudo muito errado. Capitã, você tá viva? Deus! Estão vindo pra cá! Levanta, capitã! Vamos, levanta! São aqueles putos salteadores! Vão nos matar! Levanta, capitã, levanta! Nossa, Barnes, se continuar gritando assim, vai chamar a atenção de todo mundo. Rush, você tá vivo? Me ajuda! Não, não temos tempo, temos que ir! Barnes, não vamos deixar a capitã pra trás! Estão vindo rápido. Precisamos ficar juntos, entendido? Capitão? Sua hora de brilhar. Precisamos nos armar, temos que pegar nosso pessoal e temos que encontrar uma saída daqui. Mais fácil falar que fazer. Um passo de cada vez, Barnes. Você lidera e nós seguimos. Nós temos que achar um vagão de armas, equipar e salvar o máximo de pessoas que pudermos. Por aqui, Barnes. Sim, capitão. Melhor aceitar o prejuízo e correr. Vamos ficar bem. Ainda há o que se resgatar. Se você estava naquele trem, presta atenção. Aqui é um território de salteadores.
Tudo que era seu é nosso agora. Minha irmã e eu vamos pegar vocês. Meu Deus. Uma tempestade de areia está chegando. Vai ser um problemão se ela alcançar a gente. Vamos nos mexer. Vocês criam problemas, cara? Eu não faço ideia do que está falando. Responda, droga da pessoa. Seu trem estúpido que se foda. Aí, você! Faça alguma coisa! Eu sabia que virar Hope County era uma má ideia. Não vá pra longe, Ford. Fique com o capitão. Aguentem firme. Ainda não acabamos. Vamos quanto antes acharmos todo mundo melhor. Meu Deus! Os salteadores estão por todo lado. Acho mesmo que devíamos sair daqui. Fiquem calmos. Temos que ir andando. Deve ter mais alguém. Como esses otários conseguiram tanta coisa? Grande coisa? Então torça pra mim, sofrer. A gente vai jogar uma bunda lá no buraco da luz. Daí a gente vai ver o que eu faço. Mexe pra mim, desgraça. Mexe! Dedos dos gatilhos. Vamos ver o que eles querem.
Natal, pessoal! O Papai Noel entregou um trem cheinho de presentes do caralho. Ora, o que temos aqui? Coelhinhos. Preciso fazer uma pergunta, coelhinhos. Que porra acharam que ia acontecer? Andando numa minhoca de ferro gigante com nuvens de fumaça preta. Pensaram que não íamos ver? O que você quer? Bards. Nós queremos saber se vocês resolvem problemas ou criam problemas. O quê? Nosso pai sempre dizia que tem gente que resolve problemas e gente que cria problemas. O mundo tem uma caralhada de problemas. A gente quer achar quem nos ajude a resolver problemas. Nossos problemas. Se você resolve problemas, então a gente tá bem. Comida, roupas, armas. Tudo o que você precisar. Até plano de saúde. Mas se criar problemas, bom... Papai ensinou o que se faz com quem cria problemas. Quem cria problemas é resolvido. Uhum. O velho resolveu uma caralhada de problemas na época. É isso aí. Então, meus coelhos... Vocês são o tipo que resolvem problemas ou criam problemas? Resolvemos problemas. Temos resolvido problemas no país Barnes. Inteiro. Podemos conseguir água potável, construir abrigos. O que precisarem, a gente faz. Barnes, cala a boca! Sabe fazer tudo isso? Bom... Eu não. Mas o Rush aqui... Pois então você vai ser nosso número um em resolver problemas. Vai se fuder. Ah. Ok. Acabou? Então, vamos tentar de novo. Você vai ajudar a resolver problemas para nós, Sr. Rush? Ok. Se salva! Conheço você do trem, a capitã da segurança, certo? Eu sou a Carmina. Ai, meu Deus, eu vi você cair na água e consegui te puxar antes que se afogasse. O que posso dizer é que eu acho que só nós escapamos. Certo. Tá. Precisamos ter cuidado. As gêmeas fugiram com o Rush, mas muitos dos salteadores ficaram. Tá, nós. Precisamos voltar para Hope County. Minha mãe vai saber o que fazer. Vamos. Como vai, moça? Vamos, a gente só precisa ir seguindo o rio para chegar a Hope County. Não acredito no que aconteceu. Eles devem ter visto o trem chegar. Eu devia ter imaginado isso. Essas gêmeas de merda, Mickey e Lou. Eu vi elas pela primeira vez quando vieram até a nossa casa. Disseram que a casa agora era delas e que nós poderíamos sair ou iam queimar a casa com a gente dentro. Meu pai tentou resistir. Aí pegaram ele, depois pegaram a nossa casa.
A minha mãe e eu tivemos que recomeçar do zero. Não fomos as únicas vítimas. Mas a minha mãe conseguiu unir os sobreviventes e todos tentamos construir um lugar onde estaríamos seguros. Os salteadores estão bloqueando a nossa entrada. Vamos precisar de poder de fogo. Vamos continuar em frente. Eu passei por aquela mina antiga quando eu saí para buscar ajuda. Tem uma bancada de trabalho lá. Dá para montar uma arma. O Rush era pra ser a última peça, pra que a gente, enfim, pudesse dar o troco. Mas agora a situação tá pior do que antes. Eu prometo que eu vou descobrir um jeito de consertar isso. Aí tá a bancada de trabalho que eu falei. O Rush disse que você tem criatividade, então vamos montar algo. Você pode usar bancadas como essa para montar armas improvisadas e... Muito bom. Isso com certeza basta para criar uma arma. Puta merda, isso é um lançador de serras. Que incrível. Cara, agora esses salteadores vão se ferrar. Tá tudo pronto para atacarmos a ponte. As gêmeas disseram que ninguém deve sair de Hope County. E nem entrar. Melhor agradecer às minhas estrelas. Thank you.
minha mira! Estamos quase lá. Aí está. Um lar. Espero que a mamãe esteja bem. Carmina, graças a Deus. Eu estava tão preocupada. Mãe. Crianças, voltem para dentro. Eu já vou. O que houve? Tinha um trem cheio de gente para nos ajudar. Mas... os salteadores, as gêmeas... pegaram Rush. E mataram os outros. Ai, meu Deus. Foi tudo horrível. Eu sinto muito, filha. Eu sinto muito. Eu nunca devia ter saído daqui, mãe. Ah, querida. O que vamos fazer agora? Eu não sei. Eu realmente não sei. Ninguém vai nos ajudar agora. É só a gente. Só a gente. Shhh. Vamos entrar primeiro. Daí você me conta tudo. Obrigada por trazê-la de volta. Tá legal, gente. Você maneja bem uma arma. E você conhece esse vale melhor do que ninguém. Então? Aí. Que ficar se lamentando não resolve nada. Olha, o Rush ia nos ajudar a construir um lugar seguro. Agora é com a gente. Tem pessoas corajosas aqui, cada uma em um canto. Só temos que encontrar. Reunir todos eles. Mostrar que é possível enfrentar os salteadores. Mãe, não vai ser fácil. Eu sei. Mas é a nossa única opção. Aconteça o que acontecer, eu tô... Queria conversar sobre uma coisa. Então é isso. Um lar. Minha mãe tem razão, nós podemos trabalhar juntos para construir esse lugar. Quando precisar de uma forcinha, me dá um toque. Eu vou lutar ao seu lado. Tudo bem eu te chamar só de capitã, né? Capitã da segurança soa um pouco formal.
Escuta, você passou por um aperto. Se quiser se limpar mudando de roupa antes da gente começar, pode pegar aquelas ali. Você devia falar com a minha mãe. Ela vai te dar a ideia geral do que podemos fazer por Prosperity. Honestamente, eu não acho que a Carmina vá voltar, muito menos ajudar. Qualquer material que encontrarmos será bem aproveitado. O lugar pode não estar bonito, mas nossa proteção é o que mais importa. Isso rende tanta reflexão que é um espelho. Ah, oi! Aconteça o que acontecer, eu tô feliz que a Carmina tenha voltado. Meu nome é Kim. Acho que pode-se dizer que eu mando por aqui. Sei que você já passou por muita coisa, Capitã. Mas a verdade é que precisamos de toda a ajuda que conseguirmos. E no momento, é você. Achávamos que o seu pessoal naquele trem ia nos dar uma vantagem. Nós íamos todos trabalhar juntos para cultivar comida e fazer coisas. Íamos enfrentar as gêmeas. Mas tudo se foi agora. Então, cabe a você. Temos muito trabalho a fazer. Vou te mostrar como as coisas funcionam por aqui. Essa é Prosperity. Se quisermos ter uma chance contra os salteadores, a primeira coisa que precisamos fazer é colocar esse lugar nos eixos. Temos várias infraestruturas para fazer com que Prosperity prospere. Esses são os lugares onde você pode criar armas e veículos, cultivar plantas para a saúde e muitas outras coisas. Este é Hope County. Para tirar o máximo de nossas infraestruturas, precisamos de etanol para aprimorá-las. Seu mapa mostra os postos avançados dos salteadores, onde eles guardam o etanol que roubaram de nós. Recapture esses locais para obter o que precisamos. E é aqui que você encontra os seus especialistas. Pessoas com experiência para nos dar uma chance de luta contra as gêmeas.
traga-os para casa e eles deixarão Prosperity e você mais fortes. Mas sem Thomas Rush, nada disso vai funcionar. Ele construiu assentamentos antes e sem o seu conhecimento não poderemos elevar o patamar de Prosperity. Ultimamente, as gêmeas estão mandando muitos prisioneiros para a mina de carvão. Eu começaria procurando por lá. É isso, vamos resgatar o Rush, encontrar pessoas que colaborem com a infraestrutura e fornecer etanol para aumentar nosso potencial. Se nos ajudar, faremos de tudo o que pudermos para ajudar você. Ah, oi. Sem pra caçar me deixar entediada, mas agora que entra, tem um tempinho para isso. Olá. Alô? Aqui é o Bean, fundador da Wikibinha. Eu preciso de uma mão pra localizar uma coisa importante. Bastante importante. Alguém? É, tudo bem. Desligando agora. Ei, aqui é a Selene. Tipo, o Selênio. O negócio é que praticamente minha vida é uma caixinha e tá dançando num abismo pro inferno, sei lá. Talvez eu não viva até semana que vem, mas beleza. Tá.